Fala galera, seguimos aqui, quarto e penúltimo dia de BGS 2024. O evento tá incrível e temos a onde receber mais uma influenciadora que também tá causando aqui pelos corredores da BGS, viu? Como a Ana Luve. Gatona, uma honra receber você no meu canal e seja bem-vinda. Obrigada, é um prazer estar aqui também. Conta pra gente como é que tá sendo pra você fazer parte dessa edição de 15 anos da BGS. Cara, eu nunca tinha vindo, é a primeira vez que eu venho num evento assim, e é uma experiência, né, Vendem? Tem muito o que dizer. É muita coisa legal, muita novidade, é muito carinho a galera aqui também, é muito bom, né? Tá sendo incrível. Você imaginava que ia chegar aqui e a galera ia te parar pra poder fazer foto, gravar vídeo, pedir autógrafo? Eu nem imaginava, eu inventei meu autógrafo no primeiro dia de BGS. Foi uma loucura, velho. Mas eu acho muito fofo o carinho que a galera tem. A galera chega, abraça, agradece. Eu, tipo assim, agradecer o quê? Eu que tenho que agradecer, tá ligado? É uma coisa surreal pra mim. É aquela coisa, né? Nas redes sociais são milhões de seguidores. A gente se sente quentinho, óbvio. Mas nada melhor do que realmente vir pra um evento como esse e ver essa galera emocionada, praticamente chorando pra poder te conhecer, né? Com certeza. É outra experiência, é outra coisa. Quando você tá ali, são números e nicknames e tudo mais. Quando tá aqui, no corpo a corpo, assim, é muito diferente, é muito bom. Pra galera de casa que ainda não conhece o seu trabalho hoje, conta pra galera o que é que você faz nas redes sociais. Então, eu faço live na Twitch, no YouTube. Eu faço de várias coisinhas, assim, eu gosto de brincar muito com o chat e tudo mais. Mas o meu principal é o RP. Eu jogo na Cidade dos Anjos, eu interpreto a Marina Tsukuroi da gangue Nekutai, que é uma gangue conhecida porque é da streamer Selinette. A gente ficou bem conhecida assim, é uma gangue japonesa. Japonesa é uma pegada meio street, sabe? E aí eu interpreto a Marina e até então é isso. A gente tá com outros projetos aí pra vir, mas o meu principal é GTRP. A gente foca em fazer um conteúdo engraçado, divertido, pra tirar a galera assim, pra aliviar a galera assim do dia a dia, entendeu? Sensacional, a sua gangue é rival da Fanbaby? Sim. A minha personagem já teve envolvimento com o personagem dela. Sério? Isso, um atrito. É engraçado demais de ver, é uma rivalidade saudável. Como é que foi esse atrito de vocês? Então, é que as personagens das Hells, as personagens das Nekutai, elas já se envolveram muito. E aí chega uma hora que muito envolvimento deu um atritozinho ali, rolou umas coisas, até então ainda tá rolando, mas só acompanhando o RP pra entender. Ó, então bota o carimbo de treta na tela aí que o bicho tá pegando na Cidade dos Anjos, hein? É outra história. Gatona, de verdade, eu me sinto muito honrado em poder conhecer você hoje, poder mostrar ainda mais o seu trabalho pro mundo. Parabéns pela sua história, por tudo que você vem fazendo. Eu tenho certeza que ano que vem eu vou te encontrar e você vai estar ainda... Eita! Acontece! Eu tenho certeza que você vai estar ainda maior no ano que vem. O que precisar, o meu canal também está de portas abertas. Que Deus continue te abençoando. E é óbvio, passe aí suas redes sociais para a galera poder te seguir, né? Não, que isso. Primeiro eu que agradeço.
porque o carinho de vocês é um retribuimento, né? É, sem vocês a gente não existe, a gente precisa de vocês para estar aqui. Do mesmo jeito que vocês que a gente faz bem para vocês, vocês fazem bem para a gente. Obrigado. As minhas redes, sim. A Twitch e YouTube é AnaLu_. E lá vai ter todo o resto das redes sociais, Instagram principalmente, AnaLu.Vidal. E o resto tá tudo lá nos canais mesmo. Sensacional, galera. Bora seguir a Braba aqui, porque o bicho tá pegando na Cidade dos Anjos. Vamos ver como é que vai terminar essa treta aí. Só pra galera entender, a sua gangue exatamente, ela mexe com o quê? Como é que funciona a sua gangue? A minha gangue vende arma, munição, vende subs. Fica o negócio daquele ali, vocês veem? É bem o negócio daquele ali. Entendi. Bem, acho que é aquela ali. Aquela ali é uma M16, né? Digão, passa pra cá. Só pra galera entender o que ela vende. Calma, galera. É só um jogo. É só o jogo. É só o jogo. É só o jogo. Então assim, agora o bagulho é o seguinte, vou mandar o papo aqui, hein? Se mexer com a Aninha, o bagulho fica louco, tá entendendo? O fuzil vai cantar. Poucas. Tá na contenção, gata. Relaxa. É isso, tô protegida. Tamo junto. Tá protegida. Eu tenho que ficar amigo de todas as gangues, que eu não sou idiota, tá entendendo? Eu não sou bêbado. Forte, tá? Necutai, ninguém dorme, ninguém pisca. Necutai tá na pista. Ninguém dorme, ninguém pisca. Gostei. Gostei disso. É outro nível. Galera, bora seguir essa maravilhosa aqui. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu. Beijo.